Pronto, pessoal. Continuando aqui o vídeo. E agora a gente vai falar depois que, ou seja, da sua primeira vinda, você que não tem, né, muita experiência, você que vai visitar um terreiro pela primeira vez, né? A gente está trazendo aqui algumas dicas para você meio que não ficar perdido, né? Para você não ter medo, para você saber o que fazer, como você se comportar, enfim. Lembrando que a gente começou esse vídeo lá do começo do terreiro, do início, entrando pela entrada, ou seja, é claro, entrando pela porta. Logo no início, a gente trouxe aí algumas dicas, como você deve se comportar logo na entrada do terreiro, quais são as saudações que você pode fazer também, mesmo não sendo médio, tá ok? Coisas para você não ficar perdido. E agora, continuando esse vídeo, a gente está dentro do terreiro e a gente vai trazer aqui algumas dicas para vocês. E já lembrando, se inscreva no canal se você perdeu o outro vídeo, basta dar uma olhada aí no canal, é claro, que vai estar aqui, ok, gente? Pessoal, vamos lá. Você está aqui dentro do terreiro e os trabalhos começaram, tá ok? O pessoal do lado de lá deste pano, ou seja, o pessoal onde que vai fazer ali os trabalhos, estão tocando, estão cantando, estão fazendo a abertura dos trabalhos. Até então, pessoal, esta porta, que é a porta de entrada, ela vai estar aberta antes dos trabalhos começarem, tá ok? Ela vai estar aberta. Depois, quando os trabalhos se iniciarem, esta porta vai fechar, tá ok? Então pode ficar despreocupado, não fica preocupado. As portas se fecham. Por que que as portas se fecham? Para evitar a entrada de espíritos obsessores, tá ok? Para que os trabalhos sejam realizados com as entidades da casa naquele momento, as entidades dos médiuns que fizeram a abertura. Tá ok? Pronto, pessoal. E você, é claro, você vai estar sentado, né, aqui na assistência. Tudo bem, a porta se fechou, a gente tem este pano, que é conhecido como jurema dentro da Umbanda. Tá ok? A gente tem esse pano, os trabalhos começaram e os médiuns vão abrir este pano, que no caso é o que divide onde você está, que é visita, que é assistência, né? Você que veio fazer, prestar uma, né? Veio se consultar. O pano divide você, né? O público, dos médiuns. E depois abre este pano. Quando este pano se abre, né, é quando você que é visita também já começa a fazer parte dos trabalhos do terreiro. Isso mesmo. Até então, pessoal, pode ficar despreocupado, porque todo terreiro, toda casa de Umbanda, você vai ser auxiliado por alguém, ou você vai ser chamado por alguém para que você possa ir ali fazer sua consulta. Até então, pessoal, os trabalhos começaram, os médiuns estão todos ali e você aqui na assistência vendo tudo, vendo os trabalhos, vendo o pessoal começando a incorporar, as entidades chegando, vai ter o toque, vai ter a canção e você aqui. Se você estiver sentado, quiser levantar, você pode levantar. Se você quiser tirar o seu calçado, né, ficar descalço com o pé no chão, você pode também sem problema algum. Se você quiser cantar, bater palma, você pode. Se você conhecer aí as músicas, não tem problema algum. Tá ok? Você só não pode sair daqui no momento para interferir nos trabalhos lá. Porque até de um início, a maioria dos terreiros, a maioria das casas de Umbanda dão passagem para uma entidade. Aquela entidade que dá passagem, muitas das vezes ela não presta consulta. Ela não faz consulta com o público. Ela vem só para trazer uma firmeza, né, para os trabalhos da casa, que sempre é a primeira entidade que vem, tá ok? Então você simplesmente vai assistir, né, você vai ficar assistindo esses trabalhos, essa primeira entidade chegar. E com isso, os médiuns vão se preparando ali. As entidades vão chegando, o Ogum vai tocando, o médium vai conversar com essas entidades, o Pai de Santo vai conversar com essas entidades e logo essa entidade já vai embora. E você aqui na assistência ainda, você aqui na visita, tá certo? Lembrando, se você tiver alguma dúvida em relação a isso, em relação às entidades ali, se você às vezes quisesse conversar com alguma entidade, não tem problema algum você chamar algum médium,
né, algum médico que esteja ali próximo para você fazer uma pergunta, não tem problema. Mas você já sabe que o ideal é esperar, tá ok? Que vai chegar a hora da consulta ainda. Depois dessa primeira entidade que chegou, que veio, tá ok? Aí vai ter a gira de Umbanda. A maioria dos terreiros funciona dessa forma. Em alguns terreiros a gira é no dia separado, mas a maioria dos terreiros funciona dessa forma. Primeiro vem a entidade para trazer aquela força, aquela proteção, e depois, na segunda gira, ou seja, no segundo trabalho com as entidades, é a gira, que você também acesse. Você vai ficar aqui, mas você não vai poder ir lá. Isso são só para médiuns que estão desenvolvendo a sua mediunidade de incorporação. Tá, ok? Isso são para médiuns que estão desenvolvendo. Depois dessa gira, o pai de santo, depois o sacerdote ali, o pai de santo, vai chamar as entidades, que no caso, provavelmente é a terceira entidade. Esta terceira entidade provavelmente é a que vai prestar consulta. Vou acender a luz aqui para o pessoal, para ficar um pouco mais claro. O pai de santo chamou as entidades, vai ter o canto, né, com as entidades, o pessoal vai cantar, o pessoal, enfim, vai cantar, vai fazer o batuque, enfim, com os médiuns aqui. Pronto, depois disso as entidades vão ser servidas e vão estar todas naquele ambiente. Assim que as entidades chegaram, firmaram, foram, vamos dizer assim, foram, como é que eu digo? Foram bem recebidas, enfim, foram tratadas ali tudo certinho, elas estão tudo certinho, já com os seus materiais, enfim. Aí é o momento que provavelmente um médium, ou seja, um cambone que esteja ali, vai chamar as visitas para ir lá conversar com as entidades, para fazer consulta. Tá ok? Isso depende muito da doutrina do terreiro. Algumas casas podem chamar as visitas para conversar com cada uma entidade, ou você pode esperar para conversar com determinada entidade. Isso vai de cada casa. Existem alguns terreiros que distribuem senha. Tá ok? Depende muito do público, depende muito da doutrina, como eu falei. Mas vamos lá, pronto. Os trabalhos abriram, você foi convidado aí lá, se você quiser. Lembrando que é se você quiser. Se você veio simplesmente para assistir os trabalhos, você simplesmente pode continuar sentado sem problema algum. Tá ok? Não há uma necessidade de você vir aqui e conversar com uma entidade. Não. Se você veio simplesmente para assistir os trabalhos, você simplesmente veio para assistir. Não precisa ficar, não, mas eu tenho que ir conversar com as entidades. Você não precisa. Você só passa pela consulta se você quiser, se você desejar, tá certo? Então pronto, pessoal, os trabalhos abriu, você foi convidado, né, a ir para o lado de lá, né, para conversar ali com as entidades, e você foi. Chegou aqui, né? Chegou aqui. Provavelmente não vai ter toque. Não vai ter batuque, porque as entidades vão estar prestando consulta, vão estar conversando. Você vai conversar com a entidade, com um baiano que esteja ali, ou um boiadeiro, ou um caboclo de Oxóssi, caboclo das matas. Você vai chegar e vai conversar com essa entidade. A entidade está aqui, né, na sua frente, você vai saudar essa entidade. Cada entidade tem uma saudação diferente. Eu não vou explicar aqui para vocês quais são as saudações. Lembrando, se você não sabe qual é a saudação, um cambone provavelmente vai te ensinar, vai te mostrar como que você vai saudar aquela entidade, tá ok? E depois provavelmente ele vai sair de perto para que você possa ter uma conversa mais no particular com a entidade, tá ok? Então pode ficar despreocupado. Ah, não, o pessoal vai ficar olhando eu conversar com a entidade, vai ficar alguém do lado. Se você sentir necessidade, viu, gente, de alguém do lado, você pode chamar um cambone e falar: o que que a entidade está falando? Porque às vezes a gente não entende. Então pode ficar despreocupado em relação a isso, tá ok? Não precisa ficar com medo. Chegou o momento, está conversando com a entidade, enfim, conversando ali. Não precisa de temer a entidade nem ficar com medo dela. Você está conversando aqui, batendo um papo com ela. Você deve tratar a entidade como um amigo. Sim, como um amigo. Isso é muito aconselhável, tá ok? Pronto, fez a sua consulta, conversou com a entidade, pode voltar ali para o seu lugar, que é na assistência,
Uma coisa também que eu aconselho é o seguinte: você veio aqui, conversou com a entidade, se despediu dela e você vai ver aí o PG, que no caso é o altar. É só uma dica, não é necessário para você que faz uma visita fazer isso, mas é uma dica. O Congá, o PG, é um lugar dentro do terreiro que concentra a energia do terreiro, é o PG, é o Congá, né? Congá ou PG, ou altar. É aconselhável, depois que você conversar com as entidades, ou até mesmo antes, chegar e cumprimentar também este lugar, porque ele é sagrado, ele concentra a energia aqui do terreiro. Como você pode cumprimentar? Existem várias formas. Tem gente que chega aqui, pede em pensamento, agradece em pensamento. Tem gente que chega, põe a mão, faz o nome do Pai, não tem problema. Tem gente que bate a cabeça, né, se você sabe o significado, pede proteção, força. Está cumprimentando a energia da casa, tá ok? Fez isso, pode voltar para o seu lugar. O seu lugar é aonde? Você quer a visita? É aqui novamente, na assistência. Você vai chegar, vai sentar aqui no seu local, onde você estava, né? Vou baixar aqui essa câmera, vou mostrar para vocês, né? Claro, tem que mostrar passo a passo aqui, que eu quero que vocês entendam tudo. Pronto, pessoal, chegou aqui, sentou onde você estava, sentou os trabalhos ali, você vai estar observando ali os trabalhos. Pronto, se você sentir necessidade de ir embora, você pode ir embora, conversa com o médium, fala, ó, posso ir embora, né, que eu tenho alguma coisa para fazer. É aconselhável você ficar até os términos dos trabalhos, tá ok, gente, para você que faz visita. É muito aconselhável. Por quê? Para que você possa também estar recebendo a energia, né, quando, né, eles se encerram o trabalho. Porque eles também, os médios, não só os médios, o Pai de Santo, mas também como as entidades, emanam energia positiva, né, para os consulentes, ou seja, para quem vem aqui fazer uma consulta, tá ok? Para quem vem aqui, né, atrás de uma consulta. Então é aconselhável. Mas se caso você estiver com pressa, querendo ir embora, precisa fazer algo, simples, você vai pedir licença e vai embora. Caso contrário, você pode esperar aqui, pode ficar esperando os trabalhos acabarem, o pessoal vai passar pela consulta, você espera, depois o tempo vai passar, né? Os trabalhos vão se encerrar, esta jurema, no caso esse pano, ele vai ser fechado novamente, tá ok? Ele vai ser fechado. E essa porta, que é a porta de entrada, vai ser aberta. Pronto, aconteceu isso, os trabalhos estão encerrados. Você simplesmente pode virar as costas e ir embora. O aconselhável é fazer também da mesma forma quando você entrou aqui dentro. Aí, no caso, se você quiser saber, né, você vai assistir o primeiro vídeo que a gente fez das dicas de como entrar do início até aqui dentro. Então é aconselhável você fazer isso também da mesma forma que você entrou, tá ok? Pessoal, é isso, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido. A gente pode trazer mais vídeos, mais dicas falando sobre isso, né, falando sobre entradas, como se comportar dentro do terreiro, tá ok? Mas espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de assistir a primeira parte, tá bom? E em breve também a gente vai trazer como se comportar junto aos Exus, tá ok? É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative as notificações para você não perder. E é isso. Até o nosso próximo vídeo. E axé a todos. A sineta do céu bateu, oxalá já diz que é hora. A sineta do céu bateu, oxalá já diz que é hora.